Bom dia, pessoal. Aqui é o Pós um Plantio, com a graça de Deus, porque Deus nos fortalece sempre, pessoal. E hoje, pessoal, estou com mais uma super dica para vocês. Hoje nós vamos estar falando da manga rosa gigante. Essa fruta aí mesmo, vou botar aqui em cima, ó. Deliciosa essa fruta aí, doce, até a casca é boa. Nós estamos com altas frutíferas de estaquias enraizadas para apresentar a vocês. É, e lembrando as amigas aí que fica aí pedindo, pois vende uma muda, pode... Gente, eu ensino a vocês a fazer a muda, gente. Eu não vendo, eu não tenho tempo para vender porque eu trabalho também, tá entendendo, gente? Se eu tivesse tempo para vender, ia estar vendendo, eu ia doar a vocês, mas eu não tenho, não posso. Então só faço ensinar. Se um tempo eu tiver podendo, na condição de fazer isso, eu vou estar disponibilizando aí para vocês, mas enquanto ainda não posso. Então fica com Deus. Acompanhe o vídeo e chega de enrolar. Voltamos aqui, gente. Como vocês estão vendo aí, nós estamos com 5 manga, 5 estaquias da manga rosa gigante. Antes de tudo, quero pedir desculpa aí pelos vizinhos aí, tá aí, é o som do Reginaldo Rossi, escutando aí, né, a música de fundo. E vamos para aí diante da procedimento ao vídeo. O que é que nós podemos estar utilizando para fazer esse enraizamento? É a manga rosa gigante, todas estaquias estão enraizadas com sucesso. Como vocês podem ver, nós utilizamos aqui um galho, e como você pode ver, já brotou os brotos, ó. Todos os brotos estão novos, vocês podem ver. Fizemos essa aqui com pequenininha aqui, ó, um tronco bem vigoroso. Como vocês podem ver aqui, ó, está todos verde, ó, bem verdinho, tá vendo? Ó, já nasceu esse outro broto, ó, como vocês podem ver, que muda linda. E já produz isso aqui, viu? Isso aqui produz. Por que isso aqui produz? Porque isso aí é de uma frutífera adulta. Isso não é semente, isso é um galho de uma planta que produz. Então, como vocês estão vendo aí, ó, ó, aqui, ó, os brotos todos nascendo aí, ó, todas enraizadas com sucesso, gente. Então vale muito a pena aí você estar fazendo essas estaquias da manga rosa aí. A manga rosa é bastante gostosa, eu gosto muito. Muita gente prefere a manga espada, é uma delícia, mas essa manga rosa, gente, ela é muito boa mesmo. Essa manga é muito, até a casca dela é doce e gostosa. Então por isso que eu fiz as estaquias. Muita gente pensa assim, como é que pode consegue tanta planta, gente? Eu tenho uma mania, gente, que eu gostaria que essa mania fosse para todos vocês. Que é quando você passar no canto, que você vê uma frutífera adulta que produz, principalmente de uma planta, uma espécie rara, você estoura um galho e traz para casa. Chegar em casa, você entra no canal do Pós e você vai aprender como você enraizar. É muito simples, muito fácil, não tem rololô, não tem lelê, não tem nada. E para nós darmos prosseguimento a esse projeto, o que é que nós vamos estar utilizando? Nós vamos utilizar o hormônio endobutílico AIB 6000 BPM, gente. É esse hormônio aqui mesmo. Nós vamos pegar um estaca, para dar um exemplo. Vamos enfiar aqui nossa estaca e vamos deixar essa estaca durante 30 minutos no hormônio. Não pode passar de 30 minutos, gente. Por que não pode passar de 30 minutos? Se passar de 30 minutos, sua estaca pode vir apodrecer depois na areia, gente. Então, você fazendo isso aqui, o que é que vocês vão fazer? Vocês vão ter um pote assim, ó. Pode ser um pote de Danone, um pote de copo descartável. E o que é que vocês vão fazer? Vocês vão pegar sua estaca e logo em seguida, depois de meia hora, você vai enfiar aqui, ó. Lembrando que sua estaca é bom que esteja uns olhos. Tá entendendo? Para ela germinar, você vai deixar aí na sombra todo o tempo, gente. Você não vai poder tirar da sombra. E não tenha pressa. Se você pensar que a raiz vai nascer do dia para noite, não vai, gente. Tá entendendo? A raiz não vai nascer do dia para noite. Vão vir primeiro os brotos, a raiz vão vir com 4 a 5 meses. Então você deixa lá, ó, sempre molhado. Eu indico vocês fazerem essa estaca num local definitivo, porque depois vocês não vão poder fazer isso aí que eu fiz, que é puxar a estaca do seu local definitivo, que é o pote pote de descartável. Se você tiver feito isso que eu fiz aí, é capaz de você perder sua muda, porque você tirou ela do seu ambiente, ela está muito fraca.
Eu fiz isso aqui porque a minha intenção é só mostrar a vocês que é possível. Todas as frutíferas que eu trago aqui, feitas aqui, eu já tenho mudas, então eu não preciso delas. Eu dou elas ou eu planto em praças públicas. Então o que é que vocês podem fazer? Vocês vão guardar tudinho certinho. Pronto, depois que vocês tiverem guardado, gente, você vai deixar todo o tempo. É, essa manga aí, gente, serve para qualquer. Essa estaque serve para qualquer tipo de manga, não só para manga rosa, mas qualquer outro tipo de espécie de manga. Então é isso aí, gente. O vídeo de hoje foi rápido, a gente só que estava mostrando a vocês aí mesmo o plantio da manga aí, a estaquia da manga rosa. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem gostado, vocês já sabem o que vocês devem fazer. Amanhã nós estaremos aqui nesse mesmo horário, nesse mesmo programa, com mais uma próxima notificação para vocês, gente. Vai deixando teu joinha, compartilha com as tuas amizades. Fiquem com Deus, gente. E tchau, tchau, gente.